Meus amores, tudo bem com vocês? Estou morrendo de saudades de vocês, viu? Espero que vocês estejam se cuidando, tá? Eu vou estar mostrando o jardim da minha casa, tá bom? Tem manacá, tem várias outras árvores, plantinhas, é que eu não sei o nome de todas, mas a maioria é manacá, tá bom? Como a gente tá no outono, inverno, então não tem tanta florzinha, tá? Mas tem muitas plantinhas e inclusive tem uma das minhas gatinhas que está no tronco da árvore que você vai ver já já, tá bom? Beijos para todos. Até mais, meus amores. Se cuidem, viu? Até. Na árvore, que será que ela está vendo? Este é o jardim da minha casa. Olha quantas plantinhas, quantas folhinhas. Como está no outono e inverno, é época de frio, né? Então não tem lagarta, mangueira para titia molhar as plantinhas. Não tem flor, porque a gente está na época do frio. As flores só aparecem na primavera, no verão, que é a época do calor. Mas tem bastante plantinha, como vocês estão vendo. Olha quantas árvores. Que legal. Tem sol. A minha gatinha saiu. Vai ver que ela estava atrás de alguma borboleta. Gatinhas gostam de borboleta, sabia? Pois é. Elas ficam olhando para pegar a borboleta, brincar. Olha que delícia. Quanto verde. Viu? Este é o jardim da minha casa. Tá bom? Beijos então, amores. Até a próxima.